ponto cego, fora da mola. Pode reinar! E vai ser esse gol! Vamos, Isagi. Agora há pouco, o Naruhaya tentou emular minha técnica do chute direto. Se eu conseguir fundir a minha arma com a do Naruhaya, talvez eu consiga passar por cima dos gênios! Vou destruí-lo por vontade própria! Dá atenção em mim, que tô na frente. Dá pros dois. Então eu vou esperar pra entrar no ponto cego dele. Foi! Aí, eu vou pro lado oposto! Eu tô te vendo, atacante. Eu vou vencer o Barão no 1 contra 1! Ele... num instante... roubou a minha arma!